eu sou o Daniel, fazendo a arte acontecer. E hoje, pessoal, primeiro vídeo do ano, estou bastante animado, porque demorou um pouquinho, mas estou aqui fazendo vídeo. Descansei, mesmo nas férias, eu estava com agonia querendo fazer vídeo, e aqui estou, gente. Depois do Natal, comecei a fazer vídeo, é assim. Primeiramente, pessoal, queria agradecer a presença de vocês no ano passado, porque o ano passado, pessoal, fizemos bastante artimanha, bastante legal. E esse ano eu queria ser merecedor da atenção de vocês novamente. Então, pessoal, esse ano vai ser demais. Eu conto com a presença de vocês, porque esse ano estou pensando em várias artimanhas bem legais. Estou tentando aumentar meu nível de conhecimento para aplicar em cada vídeo. E esse vídeo aqui, pessoal, eu apliquei um pouco do meu conhecimento aqui. Então, qual será o primeiro vídeo, pessoal? Já tá no título, é claro. Um capacete do Homem de Ferro. E, pessoal, eu de uma transformada dele, ó. Eu de uma enferrujada. E também tirei a tinta, ó. Não parece metal? Quando você, tipo, arranca uma coisa que está pintado, daí o metal fica aparecendo. Então, eu fiz ele em todo o capacete. E também ele levanta. Tanto desce como levanta. Fiz uma pequena armação aqui dentro, ó. No final eu vou mostrar como eu fiz. E é isso, pessoal. E pessoal, já começou o ano e já pedindo salve, gente. Alguém tá pedindo salve já. Já começou o ano, já pediu salve. E eu ia mandar um salve. Eu vou mandar um salve para Rodrigo Campos, Luander Web Gamers e Alan, salve para todos vocês. E você que quer que eu mande um salve para você, comenta aqui embaixo, pessoal, porque no segundo vídeo do ano eu vou mandar o salve. Então tomara que tenha bastante gente mandando salve, porque eu tô louco pra mandar salve, gente. E também fazer vários vídeos, né, gente? Eu tava pensando em pedir opinião de vocês e qual vídeo eu posso fazer nos próximos vídeos. Então, pessoal, você já sabe, né? Você já sabe. Clica no botãozinho vermelho para se inscrever no canal. Ative as notificações para receber todos os vídeos. Clica lá, ativa tudo lá. Compartilha o vídeo para a gente crescer, chegar a 5 mil. Com 5 mil, pessoal, a armadura do Homem de Ferro de Vingadores Ultimato, ó. O capacete a gente já tem, falta só a armadura. Então, pessoal, chega de enrolação, bora para o vídeo! Para começar a fazer o capacete, vocês irão recortar duas tiras de papelão. Em seguida, vocês irão arredondar as pontas dela, como você pode perceber. E a outra ponta, você vai deixar quadrada. Em seguida, você irá recortar um quadrado de papelão e colar nessa pequena ponta. Você irá fazer isso com os dois, com as duas partes. Agora, pessoal, vocês irão recortar dois círculos e você irá cortar metade deles, como vocês podem perceber. Em seguida, vocês irão pegar essa parte aí, a primeira parte que vocês vieram, e colar nesse círculo. Você irá fazendo nas duas partes. Isso irá formar um tipo de mandíbula. E o resultado ficou mais ou menos assim. Está quase armado todo o capacete. Agora vocês irão recortar três tiras de papelão e vocês irão colar elas separadas uma das outras. Vocês vão ver agora. Vocês irão pegar essas duas partes aí que a gente fez em primeiro lugar. Agora vocês irão pegar uma delas e botar na frente, a outra atrás e a outra para finalizar lá perto do pescoço, lá perto da nuca, gente. E ficou assim, pessoal, quase totalmente pronto. Se você notar, o fundo ficou um pouco destampado. Isso vai se resolver mais para a frente do vídeo. Agora vocês irão recortar dois quadrados, você irá cortar os lados, ficou assim, os dois. A primeira parte vai ser posta acima, ali na frente, nessas duas partes quadradas, que eu ensinei a fazer logo no começo do vídeo, e a outra vai ficar embaixo. Essa parte aí vai ser a mandíbula do capacete. Quando você for colar as tiras de papelão à frente,
Tome cuidado para que as três tiras que você colou acima da cabeça para segurar não estejam descolando. Caso estejam descolando, vocês colhem novamente e dão uma reforçada para que ela não solte. Agora, continuando, pessoal, vocês perceberam, já coloquei a tira, aquele quadrado lá, cortado pela metade ali na frente, e esse segundo vai por baixo do outro, mais ou menos assim. Agora, pessoal, eu tirei um pouco do excesso de papelão, porque eu não quero que, que o capacete fique um pouco grosso, um pouco mais enchido. Agora, pessoal, vamos fazer a parte da frente, que irá fazer parte do capacete, aquela parte amarela ou dourada. Vocês irão recortar, desenhar mais ou menos dessa forma aí, ó, uma retinha, faz uma curvinha, dessa parte aí dos olhos, faz de novo a curvinha, termina com a reta. Espero que vocês estejam entendendo. Bem, é só desenhar dessa forma, gente. Depois vocês vão encaixar naquela parte do queixo, daí essas duas dobrinhas na parte de trás do capacete, ou seja, perto das orelhas. Então vamos lá. Eu vou encaixar primeiro ali, ó, colher com fita, e vou virar o capacete para colar a parte por dentro para que ela não solte. E ficou desse jeito, pessoal. Tá pegando forma já. Agora, pessoal, vamos fazer a parte de cima, que vai formar os olhos. Como vocês irão fazer isso? Vocês irão recortar uma pequena tira, mas bem fina. Vocês irão colocar ali em cima, aquele topinho de papelão. Daí vocês irão grudar as extremidades, mais ou menos nos lados. Agora, pessoal, vamos fazer a parte da cobertura do capacete, que vai começar a tampar ali em cima. Você irá recortar uma tira de papelão, irá grudar na parte da frente, que é essa parte que nós acabamos de fazer, e vai grudar na parte de trás, lá atrás. Essa é a primeira parte da cabeça, gente. Depois você vai recortar uma tira grande, outra um pouco grande, mas cortada pela metade, e outra que vai ficar no centro. Quando você for colar as tiras de papelão, recorte o máximo para que ela não fique grande. Tem que ficar na forma exata para encaixar, não ficar nenhuma borda um pouco afastada, nem muito longe. E ficou assim a parte de cima. Agora vocês irão recortar duas tiras de papelão e irão juntar elas. Vocês irão colar duas fitas para fazer ela ficar resistente. Em seguida vocês irão colar essa parte acima do capacete, para que essa segunda parte aí fique em pé. Essa última parte aí é a parte da frente do capacete, que é aquela parte dourada. Agora, pessoal, chegou a hora de colar a última parte. Essa última parte precisa ficar um pouco levantada. Por quê? Porque eu fiz o capacete um pouco pequeno, gente. Essa parte da cabeça é um pouco pequena. Então eu fiz esse mecanismo aí para levantar um pouco.
Agora, pessoal, olha, está ficando assim, está tomando forma do capacete. Falta pouca coisa agora para terminar. Agora vocês irão cortar um quadrado e cortar os lados, encaixar nessa parte aí. Essa vai ser aquela parte que vai ficar quando o capacete abrir. Em seguida, vocês irão recortar duas tiras de papelão que vai ser posta nos lados. E a segunda parte é, ou melhor, a última parte é essa parte aí, ó. Esse quadradão de papelão que vai se conectar ao quadrado menor que eu botei ali na frente. Agora vocês irão recortar duas tiras de papelão. Essas duas tiras de papelão vai ser colocada dentro do capacete para fechar esses dois buraquinhos. Essa parte aí faz parte daquela parte dourada do capacete. Agora vocês irão pegar um pouco de fita e passar em todo o capacete, por fora e por dentro. Depois vocês vão saber para que passar fita por dentro. Com o capacete totalmente coberto com fita, vocês irão pegar um lápis 8B e vocês vão começar a desenhar aquela parte dourada para nós recortarmos depois. E ficou assim, pessoal. Já recortei, ó. Não passei o passo a passo como recortar, porque uma coisa é simples. Agora, pessoal, ó, ficou assim, ó, totalmente separado. Agora vocês irão pegar um pouco de fita e passar todas as laterais do capacete, todos os lados, onde foi recortado, onde a tesoura passou cortando. Você faz aí, para que fique bem lisa na hora de pintar. Agora, pessoal, vocês irão pintar de vermelho. Como eu já disse, não irei mostrar o passo a passo. Em seguida, pessoal, ó, eu pintei todas as partes, ó, atrás, na frente, dos lados, até embaixo, ó, que é a parte do queixo embaixo ali, ó. Agora, o que vocês irão fazer? Vocês irão pegar um spray, um pouco a cor vermelha bem forte, e vocês vão começar a passar no capacete inteiro, essa cor vermelha aí. Agora vocês irão pegar um pouco de tinta preta e começar a passar em todo o capacete, para que o capacete pareça envelhecido. Passe um pouquinho dentro, tire o excesso e passe em toda a parte do capacete. Agora, pessoal, vocês irão pegar uma tinta da cor alumínio. Vocês irão sujar um pouco o pincel, tirar o excesso e começar a passar no capacete, para que pareça que a tinta está saindo, desgrudando do metal. Daí essas manchas aí vai ficar parecendo que é o próprio metal da armadura. Agora, pessoal, vocês vão fazer a última parte, que é a parte em dourado. Para isso, vocês irão pegar um pouco de spray dourado. Eu irei usar um dourado metálico e passar por toda a parte. E o resto vocês vão fazer igual a parte vermelha. Vocês vão passar tinta preta para envelhecer, depois um pouco de tinta prateada. E pessoal, a parte em dourado vai ser a mesma coisa na parte vermelha. Quando você terminar de pintar a parte em dourado, o que você irá fazer? Você irá pegar um pouco de tinta preta, você vai pegar um pincel. Eu usei o dedo para fazer, mas depois eu encontrei um pincel, porque eu perdi todos os meus pincéis, eu não sei onde eu coloquei. Então vamos lá. Eu peguei um pincel que eu achei, que é uma trincha grande, eu sujei, tirei o excesso e comecei a passar a tinta preta. Em seguida, a tinta da cor alumínio vai ser a mesma coisa, mas não vai passar em todo o capacete. Só passei em poucas coisas, ó. Foi pouquinho. O que eu passei mais foi aquelas partes quadradinhas, essas
essa parte aqui, ó. No olho aqui, pra, tipo, fingir que é um metal assim, o próprio metal da armadura, que é o vibrânio. E por dentro, pessoal, que é aquela parte que sai, ó. O que eu fiz? Eu peguei uma tinta de papelão grande, eu colei a primeira parte em cima aqui, ó. A parte do, na parte vermelha. E a outra eu colei em pé. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Colei, eu encaixei em pé e grudei com pica. Daí, pessoal, ficou assim, ó. Ela desce, ela sobe. Bem legal. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu só queria dizer, pessoal, porque esse é meu primeiro capacete. Eu não faço capacete nem máscara com molde. Então, ele ficou um pouquinho ruim, mas eu me esforcei, gente. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do primeiro vídeo do ano. E eu tô pensando em fazer a armadura do Thanos. Eu já fiz uma vez no ano passado, que é o primeiro vídeo do ano passado. E esse ano eu tava querendo fazer uma armadura um pouco maior, mais realista. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Beleza, valeu, falou e até a próxima!